Sou empresário. Eu fabrico para-brisa de moto. Você começou do zero? Caralho. Comecei com repositor desse mercado, Qual que foi a profissão ou emprego, mas daí começou a te gerar resultado? representante comercial. Comecei a ganhar uma grana, depois montei a minha primeira loja. Um erro Cara, as pessoas não sabem, mas vendedores é uma das profissões que tem muita escalabilidade. Assim, não escalabilidade, você pode ganhar muito dinheiro, mas vai estar dependendo da sua hora. Acreditar nos outros, cara. Vamos imaginar que você quebrou. Como é que você faria pra se relevantar? Meu, para se levantar rápido, é vendas. Pode compartilhar quanto é que custa esse bar? 450 mil, E pra manter ele mensal? 3 mil. Loco, ele tira. Ah, dá pra ganhar uma grana alocando? Dá bacana. Que se eu quisesse alugar essa lancha aqui, quanto é que você alugaria pra mim? 3 contos, 3,5 na diária. Isso já contando com o marinheiro? Marinheiro, combustível.